هو ده كل اكل. كل كده يا روبرت. ها؟ روبرتون. اوي! اخوة كافية هذا. اخوة كافية هذا. اخوة كافية هذا! اوي! لا! يا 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 E a cama, como vai? Deu três das irmãs pra ninguém comer as... Deu três das primas pra ninguém comer as... Passarinho que come pedra, saca o cu que tem. Olha o viadinho, vai assim. Essa bola de ouro. Tem uma bola só. Experimenta. As balas no reservório. Pode guardar aqui. E o Davi Miranda? Qual é o Davi Miranda? Não, pode sim. Pode sim. Pode. Mas só outro vídeo, não pode ser aqui não. Né? Como é o Davi Miranda? Crotas! Nossa, que boquinha, hein? Que boquinha, hein? Galinha que é galinha. Dá pra dar pro pato. Cavalo dado. Salisbete. Rio que tem piranha. Jacarela de pasta. A minha avó se põe a mão na piquita dela, ela morre. Tesão acumulado, tá ligado? Uma macia. Aí morre a minha coitada. A pequita velha da avó? Tá bucha, parece um maracujá. Você já viu? Quando é que você já viu? Os peitos tipo pera, pera assim, tudo. Da sua avó? Toda fruta ela. Quantos anos tinha o namorado dela, de sua avó? 59. E ela quer o quê? Não? Ela quer o mais novinho? Mais novinho. Por quê? Porque o velho fica muito. Não tá dando couro? Seu pai é filho do aparelho? Mas como que seu pai põe um aparelho rosa na dentadura? Ele é viado. Seu pai comeu o prefeito de Suzano? Tem de poá. Fala a verdade. Comeu, mas foi de poá. Não foi de Suzano, não. Vou mostrar pra ele. Suzano é uma cidade muito grande. Chega, mano. Queria que você lembrasse aquela, ó. Tô com vergonha. Mas não era porque você era ruim. Por quê? Olha